Está entrando no ar mais um programa da série Barulho na Cidade. Programa que conta toda a pouca vergonha que assola esta cidade. Escreva pro Tutuca contando tudo. O Tutuca bota pra quebrar. Estamos aqui na esquina da Paula Freitas com o doutor Eusébio aqui ao meu lado. Por favor, doutor Eusébio, podia responder para o programa Barulho da Cidade, o retrato vivo da sacanagem que anda por aí? Quantas bichas o senhor acha que existem nessa cidade? Vale tudo, bicha gorda, bicha magra, bicha preta, bicha branca, de qualquer jeito. Deixa eu ver... umas 10. 10? 10 não, 11. O Januário também é. Ah, o Januário também é. Muito obrigado. A bicha eu não sei não, viu? Mas sem vergonha igual a você, tem muitos por aí, viu? Rapaz, desculpa, jovem. Eu estou fazendo uma enquete. E você me perdoe, mas eu gostaria de saber o que é que você acha das bonecas. Eu não acho nada. Por quê? Gracinha. Meu amigo, o senhor acha que as bichas de hoje em dia podem competir com as mulheres? Ah, você tá maluco. Quando que uma bicha competir com uma mulher? Nunca. Quando que uma bicha vai ter aquelas coisinhas gostosas, macias que a mulher tem? Olha, meu amigo, tem muita bichona por aí que tem, hein? Então você fica com as bonecas que eu fico com as mulheres, tá legal? Bibico Oliveira, Barnabé aposentado, que trabalhou 30 anos dando nó em vento, descobriu um jeito novo de matar o tempo. Por 200 cruzeiros, vocês davam pra mim? 100 pra cada um. Homem de princípios morais firmados na religião, Bibico Oliveira estava sinceramente preocupado com a dissolução dos costumes, com a anarquia moral que devasta o mundo. Decidiu, então, fazer uma pesquisa por conta própria. Quantas bichas existem na cidade? 1000? 10.000? 1 milhão? Quem sabe? 2. 4. 3. Por 500 cruzeiros, vocês davam pra mim? 250 pra cada um. 700! O Bibico não teve uma boa reação por parte da população. Levou umas porradas, uns catiripapos e uns tabefes, mas prosseguiu a pesquisa com uma abnegação invejável. Subiu e desceu montanhas com uma férrea determinação. Por 500 cruzeiros, o senhor dava pra mim? O que o senhor está falando? Por 500 cruzeiros, o senhor dava pra mim? O quê? Eu fiz uma pergunta. Ô, rapaz, tu não tens vergonha de incomodar um velho, não? Peraí, meu amigo. Que meu amigo, cacete, se manda daqui, sua bunda mole. E porra, não tem mais respeito aqui dentro? É uma pouca vergonha isso aqui. Incrível. Tá entre nós. O senhor dava mesmo? Quê? Por 5 mil, olha bem, hein? 5 mil cruzeiros, você dava pra mim? Tá pensando 10, em quê, cara? 10 mil. 10 mil. 10.
10 mil pratas, rapaz. 10 mil? 10 mil. Pô, 10 mil resolvia o meu problema, cara. Tá aí. Por 10 mil eu dava, mano. Tá vendo? Bicha tem paca, o que falta é dinheiro. Fala tua, rapaz. O Barbado se invocou. Saiu correndo atrás do Bibico, muito a fim de enfiar aquele pedaço de pau por onde só costuma sair barro. Populares da Gamboa que assistiram à cena garantem que o Bibico ficou lá até hoje, estendido no chão, anotando no seu caderninho quantos caras mijam na via pública. E aqui encerramos mais um programa da série Barulho na Cidade. Um retrato vivo da sem-vergonhice que anda por aí. Um oferecimento das balas chupa-chupa. Quem não quiser chupar, pode mastigar. Até mais, pessoal!